Bom. Salve, salve, salve J. Cavalcante, salve Luqueira! Salve! Salve GM, ontem gravei o Scoop 550 Bound e te mandei lá no Instagram. Acho que devo tentar ir para algum time ou continuar por conta? Cara, parabéns, mano. Antes de tudo, é difícil te responder, né? Eu não sei o quanto você joga, o quanto de tempo você tem disponível, como é sua vida financeira. É pouca informação, entendeu? Mas com certeza já mostra que jeito você leva, né? Isso é irado pra caralho. Parabéns, mano. Parabéns. Que ficou natural, né? Call, turn e reavalia river. Contra fold river, contra shove river, a gente vai foldar mesmo. Consigo ver muito bluff aqui dele nas três. Aqui estamos lá. Pauzinho. Consigo jogar nem duas telas ao mesmo tempo. Pauzinho. Tirar um pouco de negar um pouco de equity aqui das Broadway, das overcards que ele tiver, flush draw, cara, levei double check raise. Essa eu não esperava. Vou foldar isso aqui. Acho que é muito improvável ele estar me blefando aqui, cara. Vamos ver se reidemos aqui. Tarde, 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 capunca. Salve. Olá, galera. Deu Yuri, hein? Yurião ganhou. 10k scoop. Parabéns, Yuri. Tamo junto, mano. Uma máquina.